Olá pessoal, Wagner Flashes aqui. E sejam todos muito bem-vindos a mais um passeio de Mud Buzz aqui no Euro Truck Simulator 2. Atendendo a mais um pedido, né? Aproveitar que o pessoal está contratando um serviço aqui, né? Estamos faturando, né? Hoje nós vamos sair aqui de Criciúma e vamos para Florianópolis. Chegou ao seu destino. Mas olha isso aí, ainda como é que chegou ao destino? Aqui com a aviação Expresso União. Eu nem saí do lugar, olha como é que eu cheguei no destino. Aviação Expresso União aqui, nós vamos aqui. Estamos saindo de Criciúma, em Santa Catarina, para Florianópolis, em Santa Catarina também, logicamente, né? Aviação Expresso União. Viagenzinha curtinha, rapidinha também. Se já puderem deixar aquele like no capricho pra gente aí, pessoal, tá? Eu agradeço bastante. Deixar um like, compartilhar com os amigos, fazer algum comentário, se inscrever no canal se ainda não for inscrito, né? Coisas que ajudam muito o trabalho da gente aqui, ajuda muito o canal e eu agradeço bastante mesmo, tá? Então, se já puderem fazer isso aí, aquele like no capricho pra nós aí. O Mud Buzz é o Comil Invictus 15 metros, Double Decker 8x2. E a rodoviária é... Se eu não me engano, é aqui. Achei a rodoviária. É aqui? É aqui mesmo. Chegando aqui então na rodoviária de Criciúma. Nossa saída aqui com aquela pontualidade britânica de sempre, na saída, né? Logicamente a saída. A chegada, só Deus sabe. Partiu ou partiu? Partiu, 10 horas e 5 minutos. Pontualidade britânica na saída aqui. A chegada, aí já é outro papo. A chegada é outra coisa, né? Buzuzinho com câmera de ré aqui, chique, não é isso? Todos eles deviam ter câmera de ré, viu? Coisa, uma mão na roda isso aqui, mano. É uma mão na roda essa câmera de ré aqui. Aliás, os ônibus, os caminhões do jogo, né? Originais do jogo, da SS, deveriam ter câmera de ré. Tá na hora de ter câmera de ré. Entre as milhares de coisas que faltam no jogo, né? Vire à esquerda. À esquerda, sim, senhora. Thank you.
entre as milhares de coisas que faltam no Eurotruck, a câmera de ré é uma delas. Nossa, se tivesse câmera de ré nos caminhões, que mão na roda que seria isso? E tá na hora de ter já, né, câmera de ré. Já passou da hora de ter câmera de ré nos caminhões, entre outras coisas, prepare-se, né? Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Ajeitar meu banco aqui que não tá legal. Opa! Eita, agora deu. Previsão de chegada lá é 13 horas e 10 minutos, mais ou menos, por aí, tá? São mais ou menos 3 horas de viagem, né? Olha quanto que é aqui, cinquentinha. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Florianópolis, Palhoça e agora? Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita. Aqui. É, né? Pra chegar no horário lá, esses trânsito tem que andar, né? O trânsito não anda, não chega no horário também, de jeito nenhum lá. Thank you.
ir pra lá, né? Tá tudo parado lá também? Tá devagar lá de lá também?
Continue à direita e depois vire à direita. Vire à direita. É, acho que chegamos no horário. É, ó. Chique no último, sem chuva. Ei, sem bater? Chegamos sem acidente hoje. No horário. Sem chuva. É por isso que tá chovendo. Opa. Acabou-se. Acabou-se! E cadê a rodoviária? Aqui, rodoviária aqui. É isso aí. Senhoras e senhores, a aviação Expresso União agradece a preferência. Esperamos que todos tenham feito uma viagem agradável. Esperamos que todos tenham gostado do vídeo também aqui, né? E nós aqui? Pedidos de Criciúma, Santa Catarina, até Florianópolis, Santa Catarina também. Aqui nós somos com a aviação Expresso União. E busão aqui, Expresso União, com o Comil Invictus Double Deck 15 metros, 8x2. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, né? Se os passageiros gostaram da viagem, nós somos tranquilos, sem acidente, chegamos no horário aqui bonitinho, ó. Chique, chique no último, né? Ficamos por aqui. Obrigado por terem acompanhado. Deixa aquele like no capricho pra gente. Obrigadão, aquele abraço e até a próxima.